aqui, ó. Tô filmando ela. Aí, logo agora? O que tem? Bota aí o CD pra ver qual é o de música. Ah, essa que ali. Tô vendo a bola. Joga a bola pra cá, Cristina. Ramirez. Que falou que o importante é competir. E aí de virada os meninos ganharam, ou seja, válido pra todo mundo, porque vocês foram muito bem. E o famoso Podia ficar puxando ela pra frente, eu tava puxando. de virada, mas Não, eu quero ficar pra trás. Filmar sozinha, né?